No dia 20 de dezembro de 1820, nasceu nesta casa, em Ponta Delgada, na ilha de São Miguel, o ilustre açoriano José do Canto. Aires Jacome Correia escreveu ter sido ele o mais intelectual dos fidalgos contemporâneos desta ilha e que mais contribuiu para uma eficaz ação da sociedade e agricultura na introdução e aclimação das plantas exóticas, de ornamentação e industriais. Assim como foi ele quem mais impulsionou as ideias e os primeiros passos para a construção da Doca de Ponta Delgada. O Sr. José do Canto foi o maior bibliófilo da ilha de São Miguel e talvez dos Açores, e à sua coleção caminiana devem-lhe os colecionadores de livros um precioso catálogo das obras do poeta dos Lusíadas, compreendendo edições e traduções das obras, referências a elas e ao poeta. Revolucionário não era, certamente. Na Europa já ninguém era revolucionário em 1853. Tampouco era um conservador, como algumas das elites açorianas seriam. Ou seja, está tudo bem desde que tenhamos ao fim do ano um mínimo de rendimento para nos manter este estilo de vida. Era um reformista. Ele queria, sinceramente, melhorar a vida dos seus conterrâneos. Queria que os camponeses vivessem melhor, que os seus rendeiros vivessem melhor. E por isso é que ele ficava sempre tão ferido quando eles não correspondiam aos desejos, quando ele dizia vamos irrigar as terras de outra maneira. E os camponeses e os rendeiros diziam não, isso não é possível. Ou quando ele quer fazer as estufas de ananás e toda a gente disse que isso era um disparate. Quando ele previne que não é desejável que uma terra como os Açores viva da monocultura da laranja, porque é perigoso, e vai-se verificar se é perigoso quando houve a doença da laranja, isto é de alguém que não se limita a viver no curto prazo ou a aceitar o status quo. E nesse sentido, era alguém que queria reformar a sociedade açoriana para melhor. Tinha José do Canto 12 anos, quando a vida açoriana, e nomeadamente a da sua família, foi abalada por um acontecimento que marcaria decisivamente a história insular e pátria. A 22 de fevereiro de 1832, desembarcava em Ponta Delgada o Duque de Bragança, Dom Pedro, que aqui cumpriu a última etapa da sua regência, antes da vitória liberal no Mindelo, e que fez consolidar no trono Dona Maria II, sua filha. Em Ponta Delgada, serviu-lhe de passo a casa do morgado José Caetano, pai de José do Canto. Com o regente veio toda uma pleia de intelectuais, nomeadamente Garré, Herculano, Mozinho da Silveira, José Freire e outros, todos eles informados pelas novas ideias liberais e românticas. Não terá José do Canto sofrido grandes influências dos acontecimentos políticos, uma vez que quase sempre se esquivou a cargos públicos e à ação governativa. O mesmo já não se pode dizer em relação às influências culturais do romantismo que se refletem em José do Canto no culto por Camões, herói romântico por excelência e que o leva a reunir uma das mais importantes coleções camonianas do país. A Camoniana de José do Canto é um conjunto de livros monumental. Em termos de bibliotecas camonianas, é talvez a segunda em termos de grandeza, de riqueza de obras e de conjunto. A primeira será naturalmente a da Biblioteca Nacional. E como se vê nas várias exposições que são feitas e pelo catálogo que José do Canto elabora, não é uma simples coleção de livros. Não são livros comprados a eito. Há uma aquisição esclarecida dos exemplares. José do Canto é inclusivamente aconselhado por estudiosos de Camões, e recordo o nome de Joaquim de Araújo, que é o diretor do Círculo Camoniano, e há em José do Canto a preocupação, sim, certamente de dar uma perspectiva geral de tudo o que tem sido a crítica a Camões, tudo o que tem sido o elogio a Camões, os livros que tomam Camões por base, mas há também uma erudição na escolha dos livros, na seleção. As notas que faz ao catálogo mostram que José do Canto está perfeitamente dentro do que é o estudo camoniano da época. Independentemente da camoniana, o espólio de José do Canto existente na Biblioteca Pública de Ponta Delgada é extremamente rico em tipografia e cultura portuguesa do século XVI e em primeiras edições do século XIX de autores portugueses. José do Canto interessava-se vivamente por ele. Destinou legal-o à Biblioteca Pública e, embora a doação não se tivesse concretizado, vem a propósito uma história que denota o interesse que ele tinha pelos seus livros. Quando se tratou da publicação do catálogo da Livraria de Antero de Quental,
Eugênio Pacheco mostrou-lhe uma primeira folha impressa. A resposta de José do Canto foi esta: está muito bom, sim, mas comigo não terá tanto trabalho. E apresentou a Eugênio Pacheco uma caixa cheia de cartões, onde do seu próprio punho tinha descrito as suas preciosas espécies bibliográficas. O amor de José do Canto por Camões não se ficou apenas pela aquisição de livros e edições raras. Apesar dos muitos afazeres que a gestão da sua casa exigia, dedicou-se apaixonadamente ao estudo de Camões e, em 1875, publicou o catálogo da sua coleção camoniana, o que lhe valeu a distinção de ser convidado para sócio da Academia Real das Ciências de Lisboa. Três filhos do morgado José Caetano, com formação científica, José do Canto em matemática, Ernesto e Eugênio do Canto em filosofia, revelaram-se fundamentalmente como homens de letras. E foi exatamente como homem de letras, ou ligado a elas, que José do Canto veio para a Academia das Ciências. Não como homem ligado à botânica e às ciências, mas objetivamente, através dos seus estudos e trabalhos de bibliografia e, de algum modo, de crítica histórica e literária. Foi o catálogo da Camoniana que o trouxe para a Academia. Curiosamente, ele é proposto por um outro açoriano, Teófilo Braga. O parecer de Teófilo Braga para a classe de letras da Academia das Ciências, texto inédito que tive o privilégio de divulgar, é um espelho do homem na sua curiosidade e, simultaneamente, na sua dedicação à parte literária, a Camões e a Sá de Miranda. E isto mostra que, também por outro lado, que José do Canto foi uma personalidade que, numa ilha como São Miguel e numa altura em que se faziam sentir ainda mais as dificuldades das comunicações, venceu e transpôs o isolamento através da cultura. Um outro traço das suas inclinações românticas foi a construção da Capela de Nossa Senhora das Vitórias numa das margens da Lagoa das Furnas. Construída sobre um partido neogótico, ostenta um gosto romântico que se revela não apenas nos elementos estruturais e decorativos, mas também na localização, as margens do lago, e na intenção da sua edificação, na sequência de um voto feito por José do Canto pela saúde de sua mulher. A capela está integrada numa extensa mata ajardinada, onde por entre as árvores de corte se espalham outras de melhor efeito. O projeto de arquitetura paisagista desta área é da autoria do arquiteto parisiense Barillet Deschamps. José do Canto viveu a maior parte da sua vida nesta casa do Calço da Macara, que estava inserida numa extensa área de terreno pertença da família de sua esposa, que se estendia até Santana. Foi aqui que José do Canto desenvolveu a sua obra mais importante e o seu primeiro projeto no âmbito da arte de jardins. Trata-se de um projeto de 1845, da autoria do arquiteto inglês David Mocatta.
Aqui trabalharam numerosos arquitetos de origem inglesa, contratados por José do Canto para o efeito. Desde muito cedo que José do Canto manifesta um grande amor pelas plantas e espécies botânicas. No período que viveu em Paris, frequentou os melhores parques e os mais famosos viveiros da Europa. Numa carta para o seu amigo José Jacome, escreve: "O amor das plantas insensivelmente se tem tornado em mim uma paixão dominante, ocupando-me nas minhas afeições um espaço mais longo do que eu razoavelmente lhe devera consagrar. Falando-me, pois, delas, falas-me de uma parte da minha família." O Jardim José do Canto, a par da construção de paisagens e de parques, deve ser inserido no âmbito de um espírito do século XIX, de interesse pela natureza e pelas formas naturais, de procura de conhecimento de todas as paisagens longínquas e da flora dos quatro cantos do globo. José do Canto, como outros exemplos do espírito europeísta do século XIX, tinham, de facto, um projeto para a Ilha de São Miguel. Um projeto de enriquecimento dos recursos naturais que faria de um trabalho de estudo e de experimentação uma ilha afortunada, onde tudo poderia crescer lado a lado, desde a Araucária da Ilha de Norfolk até à Palmeira das Canárias ou às Tilhas Americanas. Os jardins passam a ser, assim, uma espécie de encenação museografada da natureza, onde pequenos trechos remetem para paisagens longínquas ou africanas ou da selva tropical ou dos Himalaias, etc. O valor botânico das espécies cultivadas é enfatizado pela procura das condições ideais a cada uma das espécies e pela distribuição mais adequada no âmbito do jardim. Temos, pois, que encarar esse valor como um valor estético e científico. Essa componente de estudo, de classificação e de avaliação das espécies botânicas é fundamental para se perceber as motivações e os critérios dos encomendadores destes jardins. Penso que essa temática tem hoje um interesse renovado pela atenção que dispensamos à biodiversidade e pela urgência na sua conservação. O jardim foi uma herança de beleza ligada à ilha. José do Canto, porém, deixou outras heranças coletivas importantes, nomeadamente para a economia rural de São Miguel. Uma grande visão do futuro leva-o a desconfiar do sistema de quase monocultura que então se praticava em relação à laranja e a pugnar num esforço por vezes quase solitário pela introdução de novas plantas. Ele acreditava firmemente no progresso, que havia uma caminhada da história que ia do arcaísmo antigo para uma fase da história em que os homens seriam mais felizes, mais cultos e as economias seriam mais prósperas. Ele não tinha dúvidas sobre isso. Ele era mais positivista do que romântico. Ainda muito jovem, percebeu a importância da reflorestação, que na altura sofria de grandes desbastes por toda a região, nomeadamente para a confecção de caixas para a exportação de laranja. Por volta de 1859, possuía já José do Canto numerosos viveiros de espécies arbóreas, a partir dos quais replantou diversas áreas da ilha, nomeadamente aqui na Lagoa do Congro. Para esta zona escolheu inicialmente abetos que destinava à construção naval, indústria de grandes tradições em Vila Franca, que fica situada aqui perto. José do Canto plantou uma média de 2 milhões de árvores por ano durante uma parte importante de sua vida. O seu trabalho nesta área modificou a paisagem e fez desenvolver fortemente a riqueza arbórea da ilha. Outra das tarefas em que José do Canto se empenhou ativamente e pessoalmente foi na introdução de novas plantas de valor económico. Foi o caso do chá introduzido em São Miguel no ano de 1878. Para tal, foi necessário mandar vir de Macau dois mestres chineses,
Lauapau e Lauateng, logo neste ano foram colhidas e manipuladas as primeiras folhas de chá. O cultivo e industrialização desta planta aromática perdura na ilha até hoje, sendo de muito boa qualidade e imensamente apreciado pelos entendidos. A plantação de José do Canto existia inicialmente nesta zona da Caldeira Velha. O chá aqui produzido era conhecido por chá Canto e foi comercializado até relativamente pouco tempo no escritório da família Índice Ribeiro, que herdou a plantação por via de uma das filhas de José do Canto, Margarida Isabel Brum do Canto, que foi casada com Arthur Índice Ribeiro. Uma coisa que admiro muito no José do Canto é quando ele se empenhava a fazer uma coisa, fazia. Não improvisava. Ele era um homem extremamente metódico, muito cuidadoso a planear, muito cuidadoso a projetar e depois aberto, suficientemente aberto, espírito suficientemente aberto, não é? Para procurar nos melhores lugares a informação mais recente, mais competente, mais eficaz. Não é? Ela é de uma minúcia extraordinária, a sua correspondência mostra isso, mas era um homem de ordem, de método, lúcido que era e viajado, entendeu e percebeu perfeitamente que a prosperidade da terra depende da forma como se cultiva a terra, não é? E procurou modernizar as técnicas de tratamento da terra. Por exemplo, deu uma atenção especial à adubagem da terra, procurou instruir-se ele próprio. E foi nessa altura que se fundou aqui em São Miguel a Associação Agrícola Miquelense, não é? Um grupo de proprietários juntou-se para discutir, enfim, e planear esta iniciativa, que foi a primeira do género a nível do país. A cultura do ananás, que hoje é quase ex-libris da ilha, foi também ensaiada por José do Canto enquanto dirigente da Sociedade Promotora da Agricultura Miquelense, agremiação que se dedicava aos interesses e divulgação de novas técnicas entre os agricultores. Em 1851, ensaiava-se pela primeira vez esta cultura em plena terra, dantes era já conhecida, cultivada em vasos para fins ornamentais. A partir deste ano, porém, inicia-se a exploração industrial e abre-se pela primeira vez esperanças de futuro para o ananás da ilha. Na altura, meados do século XIX, a agricultura da ilha, como aliás no continente europeu, passava por uma fase difícil, entre processos de renovação e revoluções agrícolas pontuais próprias dos períodos de mudança. Na ilha, a família Canto, juntamente com outros proprietários agrícolas e com a ajuda do poeta António Feliciano de Castilho, que então se encontrava radicado em São Miguel, fundaram a Sociedade de Agricultura Miquelense, com o intuito de promover a modernização da agricultura e a introdução de novas culturas. Imbuída das ideias fisiocratas que imperavam na Europa de então, a sociedade propunha suprir pela produção própria a importação do exterior, introduzir, multiplicar e melhorar todos os géneros de cultura e descobrir mercados fáceis para os produtos miquelenses. José do Canto foi um dos membros mais ativos da sociedade, quer participando na sua gestão corrente, quer ajudando e escrevendo para o Agricultor Miquelense, órgão de divulgação publicado pela agremiação. José do Canto foi também um mecenas e esta sua faceta teve enorme importância para a cultura da época. O caso que se revestiu de maior relevo a longo prazo foi o apoio dado ao pintor Marciano Henriques. Eugênio Pacheco fala sobre o assunto no jornal O Preto no Branco. Era uma vocação extraordinariamente clara a de Marciano Henriques. Moço pobre e sem recursos, estava condenado à obscuridade se mão amiga lhe não acudira, valorizando-lhe os altos voos artísticos. Não eram estas circunstâncias de sumenos ponderação para mais um espírito atilado como o de José do Canto, que acabou por custear os estudos do pintor em Lisboa e mais tarde em Paris. E prossegue a narrativa de Eugênio Pacheco. Ao cabo de poucos meses de frequentar o ateliê do Visconde Menezes, Marciano sentia a urgência de alargar o horizonte das suas ambições, sentia-se particularmente atraído pela escola francesa, nomeadamente por Delacroix e os famosos coloristas da Escola de Paris. José do Canto patrocinou de novo a viagem de Marciano Henriques, dando-lhe uma mesada de 300 francos mensais até ao fim da sua formação na capital francesa.
Foi também às expensas suas que foi feita esta belíssima edição das Gérgias de Virgílio, traduzidas por António Feliciano de Castilho, e que valeu a José do Canto a eterna gratidão do poeta. As gravuras de água forte que acompanharam o livro são primorosas e bastariam a patentear a generosidade do patrocinador da edição. Julgo que uma das coisas que fez José do Canto ter pelo Castilho a consideração e a amizade que tinha foi a paixão, que na altura era quase revolucionária, do Castilho, de ser um defensor de que todos deviam saber ler e escrever e poder aumentar a sua cultura. Isto deve ter sido a primeira grande recomendação feita ao José do Canto acerca do Castilho. E isso verificou-se. Todo aquele valor que ele encontrava que, no seu caminho, que podia ajudar Marciano, Exercício e outros, pois era a maneira como atuava, num sentido de empurrar para a frente, ajudar a subir. A cultura, a sabedoria, são coisas que se obtêm com esforço e vamos ajudar. Era a preocupação dele. José do Canto é filho do Morgado José Caetano, fidalgo micaelense que exerceu a ação fundamental quando no período das lutas liberais e na sua administração da ilha, nomeadamente como subprefeito. José do Canto foi o fruto de uma época, foi o fruto de uma família, foi o fruto de uma, até de uma situação política e até do próprio casamento. José do Canto, desde muito novo, desde criança, manifestou-se com qualidades excepcionais. O pai dele, Morgado José Caetano, que tinha muitos filhos, teve o condão de ver em cada filho aquilo para que ele estava pensado. E muito cedo conseguiu professores particulares para preparar José do Canto, e ele, muito novo, tinha concluído os estudos que seria possível aqui fazer. E foi o pai que percebeu isso e que o encaminhou nesse sentido. Da maneira que percebeu de que era capaz o André, o mais velho de todos eles. Foi, de facto, um homem excepcional, com um espírito universalista e que conseguiu inculcar nos filhos uma visão não confinada nem à ilha, nem ao arquipélago, nem ao país. Eram, de facto, pessoas com uma visão pluralista e universal. Em 1842, casou com Dona Maria Guilhermina Taveira Bruno da Silveira, de família feialense pelo lado paterno, e de quem teve 5 filhos, apenas 3 deles tiveram geração: António e José do Canto Brum e Margarida Isabel do Canto Brum. Hoje, os descendentes de José do Canto são cerca de 300. O apelido Canto aparece da terceira na pessoa de Pedro Bonos de Canto, que nasceu em Guimarães cerca de 1470, e vem para Angra nos finais do século XV. Não se esquece bem a data que ele terá aqui chegado. Sabe-se que ele vai ser o fundador de uma das maiores casas dos Açores, a casa de Pedro Antes de Canto, a casa do provedor das Armadas. Vai ser o primeiro provedor das Armadas, cargo esse que se mantém na família até à sua extinção, já no século XVIII. O seu assento, a casa que ele fundou, é a casa do Soares Remédios, que é hoje a sede da Secretaria Regional da Saúde, Educação e Assuntos Sociais. O Soares Nossa Senhora dos Remédios, muito danificado pelo sítio de 1980 e agora recentemente restaurado. E é na pessoa do bisneto dele, neto do filho Francisco da Silva do Canto, o Francisco da Silva do Canto, que esteve no Brasil e que é um dos fundadores da cidade da Bahia, com Tomé de Sousa, portanto, um neto desse Francisco da Silva do Canto, chamado Luís do Canto de Vasconcelos, que vai para a Ponta Delgada, casou com uma senhora da família Brum, e aqui dá a primeira ligação entre o apelido Brum e o apelido Canto, que se vai manter como Brum do Canto ou Canto Brum até praticamente aos nossos dias. É através desse casamento que o apelido Canto entra em Ponta Delgada e onde se vai manter até hoje, no ramo que vai dar origem à família do José do Canto, a pessoa que estamos a homenagear, e aos seus inúmeros descendentes, que hoje também já são uns mais de 300, e que mantém ainda hoje o nome. E o curioso é que acaba por ser, através da linha do Luís do Canto de Vasconcelos, que vai para a Ponta Delgada, que o apelido Canto, desses cantos descendentes de Pedro Antes do Canto,
ainda hoje se mantém. As linhas que ficaram na terceira, a linha primogênita acaba de extinguir nos finais do século XIX, e as outras todas as linhas acabam de extinguir por linhas femininas, de maneira que o apelido de Canto extingue-se definitivamente na terceira. E mantém-se hoje, e na pessoa ilustre do José de Canto, dos seus irmãos, desse grupo familiar notável que ilustrou a sociedade miquelense, e dos seus inúmeros descendentes até aos nossos dias. Possuímos uma descrição física de José de Canto que nos foi deixada por Júlio de Castilho. Era um mancebo com aparência muito distinta, loiro, levemente arruivado, barba curta, alto e de primoroso trato. Era uma pessoa que vivia permanentemente os seus problemas intelectuais, a sua cultura, os seus livros. Não era uma pessoa de grandes folguedos. E reservava, como uma coisa sagrada, era o culto da família. Não somente a mulher e os filhos, mas na transversal os irmãos, os amigos e os pais, porque ela tinha uma grande veneração. Não era uma pessoa muito extrovertida, mas era uma pessoa de conselho reto, muito procurado para esclarecimento das coisas mais incríveis. Eu tenho conhecido ao longo dos anos coisas em que ele deu a palavra certa na ocasião própria, né? Porque tinha o dom de conselho. José do Canto foi um homem avesso às lides políticas. Recusou por várias vezes convites para cargos públicos e de administração. Neste pequeno opúsculo intitulado Aos miquelenses que pretendiam eleger-se deputado, explica o porquê que se prende com a fraca ideia que tinha dos políticos e o pouco lhe interessava viver fora da sua terra. Não obstante, nunca se furtou a usar da sua influência pessoal para pleitar por algo que pudesse contribuir para o melhoramento das condições da sua terra. Foi o que aconteceu no caso da construção do Porto Artificial de Ponta Delgada. Seu sobrinho Eugênio Pacheco refere no jornal O Preto no Branco que a lei de agosto de 1860, que permitiu a construção da Doca, se ficou a dever aos empenhos de José do Canto junto da administração central. Dizia-me, escreve Eugênio Pacheco, que nessa luta perdera anos de vida, também as tinham sido as dificuldades que de toda a parte se lhe opunham. Não só havia a vencer a má vontade do governo, como os ardis da engenharia oficial, receosa dos seus créditos, não queria que houvéssemos o direito de escolher diretor habilitado para as obras. Ele não quis fazer política e explicitou: eu não faço política porque quero dedicar a minha vida a uma coisa mais importante do que a política, que é a construção da Doca. O que ele, em parte, não percebeu é que, sem poder político, era muito difícil construir a Doca. A Doca demorou dezenas de anos a construir, décadas. Episodicamente, tomou parte em rixas políticas, como foi o caso, por exemplo, da Patuleia em 1845, mas mesmo esse movido mais por ideário pessoal do que por ideal político. O governador civil fez-lhe uma proposta que ele considerou ofensiva e que o levou a tomar a posição pelo lado contrário. A sua vida pautou-a pelo grande amor que dedicava à sua terra e família. Ele, tal como outros fidalgos da sua geração, tiveram importância na gênese das ideias autonómicas e na defesa daquela que eles chamavam de sua pátria açoriana. Um homem das ilhas, pouco português, muito europeu e um típico vitoriano. Ele tem muitas coisas em comuns com os grandes proprietários aristocráticos ingleses que acreditavam no progresso, que eram puritanos. É um exemplar muito nítido do que era a mentalidade vitoriana. E acho que é alguém que, vindo de São Miguel, passa por cima do continente e vai diretamente beber à Europa. Em Paris viveu a contragosto cerca de 15 anos, a fim de poder estar próximo dos filhos que ele fez questão de educar na capital francesa, exceção feita para seu filho António, que frequentou a escola agrícola de Auenheim, na Alemanha. Deixou uma enorme descendência de homens ilustres que se espalharam por algumas ilhas dos Açores e continente. São hoje 250, talvez, os descendentes de José do Canto. E estão espalhados pelo mundo. Uns estão até na Califórnia, outros estão em Inglaterra, outros vivem no continente, a maior parte, talvez, nas ilhas. Penso que, menos os bebés que ainda não atingiram a idade da razão, todos, de uma forma ou de outra, consciente ou inconscientemente,
Estamos influenciados pela figura do nosso antepassado José do Canto. Ele era realmente um homem que tem marcas de personalidade tão vincadas que deixou o rasto, a fama, a lembrança dessas marcas na tradição oral da família. E todos nós, desde quase muito pequenos, ouvimos falar dele e das suas características, e das características da sua personalidade. José do Canto foi um homem da razão, mas também da emoção, como se prova o empenho que ele pôs em atividades culturais, no mecenato, na proteção de artistas, no apoio a criadores e em tantas outras manifestações que só um esteta pode ter. O que eu vou dizer, o que eu vou pedir licença para sublinhar, é que acho que pôs o vigor racional da sua ação sempre também ao serviço dessas atitudes que têm mais a ver com o mundo das emoções do que com o mundo das realizações práticas no domínio, sei lá, da economia e de outros afins. A história das Ilhas Açorianas fica devedora de José do Canto, sobretudo pelas reformas que preconizou ao nível da economia. Espírito inquebrantável não hesitou em desafiar as dificuldades e, sobretudo, o conservadorismo que sempre tem sido o apanágio das classes ligadas à agricultura. Nesta carta que dirigiu ao seu amigo José Jacome, ficamos a saber pelo seu punho. Muito me alegraram as notícias que me deste a Sociedade da Agricultura. Com efeito, apesar de todos os contratempos e contrariedades que temos tido, tenho uma firme crença que por fim os nossos esforços hão de ser de algum benefício para a nossa pátria. São muito lentos os resultados e para a nossa ânsia parece-nos insensíveis, mas é sempre assim que se atua sobre hábitos e modos de pensar arraigados. O que acaba de te suceder com a tentativa de formar uma companhia para a seca dos cereais é uma prova da tenacidade com que toda a casta de preconceitos obram contra as inovações úteis. Cada vez que os preconceitos vencem, ganham a vitória perdendo uma grande parte de sua força e ficam muito mais fáceis de derrotar na tentativa imediata. São degraus inevitáveis por onde têm de subir as empresas novas. Este fim de semana não há IVA para ninguém. 18 e 19 de julho, damos desconto direto igual ao valor do IVA. Na IRP,